Opa, mais um vídeo aqui no canal Universo Pickup. Nesse vídeo vou mostrar duas Chevrolet D20, carros muito novos de coleção à venda. A primeira é uma Chevrolet D20 Custom S, ano 1993. Motor Maxxon diesel original, mecânica 100% revisada. Caminhonete com 45 mil quilômetros originais, ar-condicionado, pintura impecável sem detalhes. Todos os vidros, faróis e lanternas originais GM. Interior 100% original, em estado de zero. Painel sem detalhes. Rodas originais com 5 pneus Pirelli novos, para colecionadores. A D20 Custom S, versão de entrada da época. A cor dela é um verde muito bonito. Está original, com emblema D20 Custom S, sem as faixas laterais. Picape realmente muito original, sem detalhes. Faróis CBE originais. Assim como os vidros, para-brisa selado. O carro realmente está de zero quilômetro. Lanternas, caçamba em perfeito estado, emadeiramento da caçamba em perfeito estado, assim como a pintura interna da caçamba também, estepe sem uso. E os pneus novos, chassi do carro também em perfeito estado. Interior do carro também todo original, carro sem nenhum detalhe, todos os selos de fábrica, volante em perfeito estado, assim como a manopla de câmbio, 45.750 km no odômetro, painel básico simples da versão Custom S, tem um rádio toca fitas Blaupunkt com mostrador digital, rádio de época da época do carro, câmbio de 5 marchas.
equipada com motor Maxxon S4, motor diesel aspirado, com 92 cavalos de potência, câmbio Clark 2615B, câmbio de 5 marchas simples, motor do carro está em ótimo estado, todo selado também. Aqui é uma verdadeira raridade para colecionadores mesmo, não é carro para trabalhar. Está com todos os forros dos motores, todos os selos. Um carro desse com apenas 45 mil km rodados é extremamente novo. Essa Chevrolet D20 encontra-se em Itápolis, São Paulo, e o preço é R$ 245.000. A próxima Chevrolet D20 Custom S, ano 1994, carro não restaurado, apenas 120 mil km originais, 90% da sua pintura ainda original, todos os vidros GM originais, faróis e lanternas GM originais, interior totalmente original de fábrica, sem detalhes, impecável. Impecável estado, revisada. Picape para colecionador, picape muito bonita. D20 parece ser a versão deluxe, para-choques pintados na cor do carro, está com as faixas laterais, aparentemente é a versão deluxe. Pintura do carro muito boa, carro sem detalhes, todo original segundo o vendedor. Estribos laterais, que era item também da versão deluxe. Picape parece zero. Rodas já se estilizadas, originais com pneus radiais. Pneusada muito boa. Tá com pneus 255/75 R15. Essas rodas originalmente vinham com pneus 31/1050 R15. Mas é quase a mesma coisa. Não muda nada, só tem essa diferença na medida. Mas quase a mesma coisa. As rodas de liga leve da D20, a partir de 93, vinham com esse pneu 255/75 R15. Esse tom de vermelho desse carro é muito bonito, um vermelho mais escuro. Caçamba do carro em ótimo estado, pintura da caçamba e madeiramento da caçamba em excelente estado. O estepe do carro semi novo.
O interior do carro tem excelente estado de conservação, parece carro zero, totalmente original por dentro, carro muito bem conservado, por dentro, por fora. Essa picape tem um rádio CD player, porém, esse rádio CD player não é original do carro. Esse carro tinha som de fábrica, dá para ver pelos adesivos do vidro, porém, o som desse carro era CD player. A D20 não tinha opção de CD player original de fábrica. Até porque em 94, eu creio que nenhum carro nacional tinha opção de rádio CD player. Acho que em 95, que o Santana, acho que o Gol GTI 16 válvulas também, passaram a vir como opcional. Mas esse rádio aqui é o mesmo do Vectra 98, é o rádio CD player com código. Tapetes, painel do carro muito inteiro, 120.184 km no odômetro, painel não tem contagiros, câmbio de 5 marchas, sem overdrive. Se essa D20 fosse turbo de fábrica, no lugar do 5 ia ter um D, então ela é aspirada de fábrica. Equipada com motor Maxion S4, motor diesel aspirado com 92 cavalos de potência. Essa Chevrolet D20 encontra-se em Itápolis, São Paulo, e o preço é R$ 245 mil. Para entrar em contato com os vendedores,
Basta acessar o último link na descrição e no primeiro comentário fixo. Se você tiver alguma dúvida, basta deixar um comentário que eu respondo. Agora eu vou mandar um salve para os inscritos do canal. Mandar um alô para o Heraldo Santos Souza, Italva Rio de Janeiro, José Nazareno, Aracati Ceará, Vida de Manga Rosa, Fortaleza Ceará, Divan Alves, Fortaleza Ceará, Heraldo Silva Barbosa, Barras Piauí, Moisés Nascimento, São José do Ribamar Maranhão, Alexandre Mesquita do Táxi, João Pessoa Paraíba, Manuel Lisboa, Ananindeua Pará, José Cláudio Correia, Campo Largo Alagoas, Domingo César Oliveira, Issarra Pará, Wilson Tavares, Guaiúba Ceará, Newton Santos, Itacaré Bahia, Erivano Dias Gouveia, Icó Ceará, Antônio Augusto dos Santos, Luzilândia Piauí, Lucas Moura, Águas Lindas de Goiás, Goiás. Mandar um alô para a Divina Aparecida Rodrigues da Costa Barbosa e o seu neto Tiago Rodrigues Bernardino Filho, de Goiânia, Goiás, Nicodemos Nico, Paranaguá, Paraná, Adilson Felizbino Ramos, Iporá, Goiás, e Adilton Reis, Valença, Bahia. Muito obrigado por assistir o vídeo até o final. Se você gostou, deixe seu like. Se ainda não é inscrito no canal, inscreva-se. Ative o sininho de notificações, deixe seu comentário, a sua sugestão, próximo vídeo, nome da cidade e do estado de onde você está vendo esse vídeo. Continue assistindo o vídeo aqui no canal. Assista um desses dois vídeos que estão aparecendo aí. Eu vou ficando por aqui. Grande abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu!